Boa tarde, galerinha. Tudo bem com vocês? Aí, galera, vou estar mostrando para vocês aí os trampos que nós fizemos essa semana aqui na casa do cliente. Mas não vou estar falando o bairro, entendeu? Por motivo aí de privacidade. Ó. Isso aqui é a casa. Aí, ó. Ele que é o marceneiro, galera. O Borges MB. Boa tarde. Ó. Isso aqui é o... Isso aqui vai lá pro YouTube, viu? Ó, isso aqui é o armário de cozinha dele aí, ó, planejado. Tô mostrando pra vocês aí. Pra vocês aí que é de São Paulo aí, outro... que é do estado aí e tem casa aqui no litoral norte aí, só procurar aí no Google aí. É, Marcenaria Borges. Borges Móveis Planejado. Ó, eu vou estar mostrando o escritório pra vocês aqui também, galera. Não vai dar pra estar mostrando muito porque não tem luz. Mas, ó, o escritório é esse daqui, ó. Tá vendo, galerinha? Que nós fez, ó. Que ele planejou lá na marcenaria dele lá. E eu vim acompanhar ele aqui nas montagens aqui. Partiu lá pra cima? Vou mostrar pra vocês lá em cima lá agora, galera. Ó, a outra parte da cozinha aqui, que eu não tinha mostrado. Aqui tá com a porta aberta, galera. Vou fechar pra vocês verem. Ó, e outro detalhe, ó, aqui a cozinha, tá vendo? Tudo com puxador invisível, tá vendo? Ó, o porta-talheres, ó, quatro portas, um porta-condimento, vocês estarem vendo aí, aqui tá sujo ainda. Ó, porta-condimento, você pôr os temperos, coisa, o encaixe pra cooktop ali e ali o forno. Essa aqui é a cozinha, viu, galera? Ó, mostrando pra vocês aqui. E agora eu vou estar subindo lá pra cima pra estar mostrando outros móveis que nós fez hoje ali. E ele vai tirar as medidas aqui agora, pessoal, para estar instalando um painel aqui, nessa parede. Creio que amanhã nós já traz ele para fazer a instalação. Vamos subir lá pra cima? Eu vou mostrar pra vocês aqui, galera. Ó, pessoal, creio que aqui ele vai fazer um outro guarda-roupa também. Aqui nesse quartinho aqui, ó. Ele vai fazer um outro guarda-roupa. Eu acho que nessa parede aqui, ó. Fazer um outro guarda-roupinha planejado. Top a vista, né, galerinha? Esse banheirinho aqui, ah, aqui é uma suíte. É uma suítinha. Vou estar mostrando aqui outro guarda-roupa para vocês aqui, galera. Ó, galerinha. Deixa eu abrir aqui para eu poder ter mais visão. Ó. Esse aqui, né, acabou de montar ele, galera. Ele fez a marcenaria lá. Aí nós transportou até o imóvel aqui. E fizemos agora a montagem dele, ó. Tá vendo, galera? Top, né? Show de bola. Guarda-roupa preto, branco por dentro, com uma cantoneira em louro frejó. Tá vendo, galerinha? Ó, que top. Show de bola, né? Ó, a parte de trás da residência aqui, ó. Legal, né, galera? Aí, quem gostou do vídeo aí, deixa aquele like. Comenta. Compartilha com nós aí, pra dar aquela força no canal. Quem gostou aí do serviço do meu amigo aí, Borges, aí, ó. E aí, compartilha também, viu, galera? Pera aí. Tentar fechar aqui que tá meio... Calma aí, galerinha. Tentar fechar a porta aqui que eu tô conseguindo fechar com uma mão. Bom, galera, voltei por aqui. Então, esse é o guarda-roupa. Show de bola, né? Aí, ó. Guarda-roupinha planejado. Terminei aqui, galera. Consegui fechar a porta. Ó, galera, vou mostrar um negócio pra vocês aqui. Vamos dar uma espionada. Uma espionada na suíte. O que que vocês acham? Vamos ver aqui, galera. Suíte. Isso aqui é a suíte do casal. Ó, galerinha. Que show de bola. Beleza, né, galera?
É que está em fase de acabamento ainda, viu, galera? É casa nova, nunca morou ninguém aqui, então está em fase de acabamento. Aí, pessoal, que show de bola a banheira aqui. Ó, tem até encosto de cabeça. Legal, né, galera? Ó, o chuveirão Master. Chuveirão Pro Master presidencial. Vamos descer as escadas de novo, né, pessoal? Descer as escadarias aqui da residência. Beleza, galerinha? Tamo junto. Quem gostou do vídeo aí, curte, comenta e compartilha. É nóis.